Please pay attention to illuminated signs and crew instructions, including the following safety procedures. The steward, armrests down, window blinds open, and seatbelt fastened. Further information regarding your safety on board can be found in the in-flight magazine. We hope you have a great flight. Por favor, preste atenção aos sinais iluminados e às instruções da tripulação, incluindo os seguintes procedimentos de segurança. O cartão de segurança que encontra na bolsa do assento contém informações importantes sobre saídas de emergência, máscaras de oxigênio, coletes salva-vidas e a posição a adotar nos casos em que ouvir as palavras Brace, Brace. Existem 8 saídas de emergência neste aparelho. A tripulação de bordo vai agora identificar as saídas mais próximas do seu lugar. Por favor, recordamos que a saída mais próxima pode situar-se à sua retaguarda. Iluminação de emergência irá orientá-lo até à saída. Em caso de emergência, deixe toda a bagagem a bordo. O cinto de segurança é apertado, ajustado e desapertado, tal como demonstrado. Deve ser apertado após a ativação do sinal de apertar cintos. Recomendamos que mantenha o cinto sempre apertado. Se o sistema de oxigênio falhar, cairão máscaras dos painéis superiores. Puxe a máscara para si a fim de ativar o oxigênio. Strobes on. Thank you.
onde está a pista. Boa viagem até o nosso destino final. Boa noite e um bom fim de semana.